Seja bem-vindo ao canal CB Mania, o canal para quem é fã da lenda viva Cribral. Eu sou Leandro Caves e está no ar mais um Cribral News. Então já aperta o botão em gostei e vamos começar. Nação T-Breezer. O áudio fala por mim em português e a legenda em inglês. Cribral deixou sua mensagem de luto para a lenda DMX no Instagram. Eu não vou escrever nada falso. Conheço esse homem há mais tempo que qualquer um na minha carreira. Eu tenho problema em lembrar das pessoas em seus últimos momentos. Eu apenas vejo a beleza e a glória que esse homem trouxe para o mundo. X. Cribral e DMX dividiram o palco junto em 2017. Descanse em paz, lendas nunca morrem. Não deixe de assistir os outros vídeos para ajudar no crescimento do canal. Vamos na Sunt Breezer! Se você gostou desse vídeo, já sabe, aperta o botão em gostei e compartilha nas redes sociais. Afinal é grátis, não vai te custar nada na nada. Se você não é inscrito, tá esperando o quê? Se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos sobre a lenda viva Cribral. O melhor conteúdo sobre o lendário Cribral é só aqui no canal CB Mania. Então, muito, muito obrigado e até o próximo vídeo. Eu fui na Sunt Breezer. Obrigado, Deus. A vida é um aprendizado sem fim. Obrigado, Deus. A vida é um aprendizado sem fim.